Pra Bahia.
Bahia, cadê? Mas o dia amanheceu, o sol raiou, clareou o dia. Trazemos o canto do barro de água fria.
Tu maraca. Choque. Tu maraca. Já provou nessa daqui? Já provou? Não, aí, não, achou, não achou a blusa dessa. Não achou a blusa dessa. Ela já provou, falta só a blusa? Tu quer quando? Aquela espanhola.
Pronto, beleza, tá certo. Tá, tchau. Eu não sei, eu sei que acho que tá como ficou nela? Só tem uma vermelha. Eu vou dar um negocinho nela. Ela tá toda inteira. Só teve um aqui. Vai aqui, eu vou dar aqui, ó. Pronto, é nessa mesma, é, tem. Você não cola logo. Eu tô esperando, vou. Tô esperando ele terminar aí. Pronto, obrigado. Já botar o negócio aqui de sabor. Vai lá, Eu queria dançar também com a minha. Minha casa, querido. Chega aqui. Subi a cintura. Eu na cintura é vocês. Pronto. Cintura deu ótimo. A camisa, olha. Mas eu tiro a medida olhando, né? O tamanho, né? Mas quem tá dando sou eu. Ela só tá anotando. Então tá certo. Como pode? Quer ganhar pra mim aqui? Olhe para mim, querido. Tá
Toninho, vai ficar uma faia pra ele aqui, seu Toninho. Ei, motor. É uma faia, tem cadeira. Fica uma faia porque... Babarejo, pelo amor, ninja.
Jagoela. Rosé pelo amor de Jesus. Jagoela, Goela. Santorita pelo amor de Jesus. Ora, e eu te fazer, Goiás. Uma garra que entra 15 anos que mexe sonho. Eu agradeço a todos a força, agradeço. Estou aqui como aquele jogador que veio cumprir o branco, o banco, de reserva, de última hora. Eu agradeço a todos, mas eu acho que eu não ia conseguir, nem que eu entrasse de apoio, pegando o chapéu de vocês, baqueta, mas eu ia estar entrando com vocês. Agora vou para rezar um Pai Nosso, o Ave Maria, hoje trabalho, para retentar, ver tudo certo. Agora o que é lá dentro, que nós ajudamos o Tonho a responder, todo, nenhum calado. Respondendo, hein? Fica tão bonito o bate responde. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte, amém. Santo anjo do Senhor, Deus zeloso guardador, e assim me confiou, que a lei da minha vida, ele me rege, me guarda, me governa, me ilumina, amém. Agora,
Podem apagar, por favor.